Agora sim, bora. Ó, eles foram pro respawn, vão voltar. Só nada, meu filho. Pega a retaguarda. Pega a retaguarda aí. O cara ali, ó. Que susto. Cadê o bagulho? Porra, que susto, seu viado. Tava escrito como lá? Banheiro. Uma sacola no banheiro. Aí, tem que marcar lá pra eles falar pegar o papel, mano. Deve ser muito em cima lá no último ponto. Ó, eu mato. Vamos ficar lá então. Vou ficar nas coisas pra não deixar eles pegar, pô. Que a gente procura aqui. Mostra aqui da gente aqui. Achou nada. Tava escrito o quê? Segundo andar, não é? Segundo andar. Pelo meio do prédio, pelo meio do prédio, pelo meio do prédio. Então a escada pra ele, prédio. Não, pelo segundo andar, subindo a escada pelo meio do prédio. Então quer que está descendo? Você não pode. Tinha que trazer o papel, pô. Segundo andar. Segundo andar. Também tem banheiro. Oi? Morreu? Abaixa, Fabrício, abaixa. Dá cobertura? Saindo daí de tiro, hein? Voltei, tô de volta.
Fabrício? Da escada?